sucesso, hein, Virginie? Mas que sucesso. Fala uma coisa. Três pra casar. Ô, Virginie, fala uma coisa. Vocês são parentes, são primos, são amigos? O que, que vocês são? São marido e mulher? Eu acho que eles estão meio com ciúmes aqui. Tô querendo me vestir. É sua esposa? Minha esposa. Tenho prazer de apresentar minha esposa. Oh! É nada, brincadeira. Ah, diz que é dele também. Ih, tá aqui na confusa a história. Mas, Virginie, são amigos? São amigos. Não são parentes? Coleguíssimas de trabalho. Não sete anos parentes. De trabalho juntos. Mas é verdade que vocês namoram? Verdade? De vez em quando, ai. Ai, ai. Não, é claro que a gente namora. E o show? Óbvio. E o show? É verdade que vem show por aí? Vem o show. A gente tá super contente de estar voltando pra São Paulo. Depois de uma longa viagem pelo Brasil. A gente vai fazer o show lá no Clube Pinheiros. É o primeiro show depois de uma mudança de empresário, então você sabe o que é isso. Lógico. Isso vai ser uma super produção. Que dia vai ser, Virginie? Dia 8, 9 e 10, lá no Clube Pinheiros. 8, 9 e 10 deste mês. É. Tá bem. Agora vocês gritam comigo, aquele grito de guerra de sempre. Um, dois, três, viva!